Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com o vídeo número 5 e 46, X-Plane 11. Tô aqui com o Boeing 737-800, com a Fly Virtual, pra fazer um voo de, com o Rio de Janeiro com destino a São Paulo Guarulhos. Eu tô preparando com a aeronave, galera. Que eu passei inicial embarque as bagagens. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a bordo da Fly Linhas Aéreas Virtuais. Nossa tripulação tem o prazer de tê-lo a bordo. Observe o número de seu assento no cartão de embarque. Por medidas de segurança, acomodem as bagagens de mão nos compartimentos acima de seus assentos e as que não couberem abaixo da poltrona à sua frente. Agradecemos a preferência. Ladies and gentlemen, welcome aboard Fly Virtual Airlines. We are pleased to have you on board. Please observe your seat number in your boarding pass. For safety reasons, put your hand luggage in the compartment above or under the seat in front of you. Thank you for flying with us. Embarque encerrado. Portas fechando. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a bordo da Fly Linhas Aéreas Virtuais. Por medidas de segurança, permaneçam com o cinto afivelado durante todo o voo. Conforme demonstração, unam as pontas e ajustem no alcoutro. Para abri-lo, enchem a parte superior. Retornem o encosto de suas poltronas para a posição vertical, atendendo o aviso de não fumar e verifiquem o travamento da mesinha à sua frente. Observem a demonstração do uso das máscaras de oxigênio. Ok, todas as portas e janelas estão fechadas e travadas. Pronto para conectar o rebocador. Na desinstalação da cabine, máscaras cairão automaticamente. Puxem uma das máscaras para liberar o fluxo de oxigênio. Coloquem-na sobre o nariz e a boca. Ajustem o elástico em volta da cabeça e respirem normalmente. Auxiliem crianças ou pessoas com dificuldade somente após terem fixado a sua. Informamos que seu assento é flutuante. Esta aeronave possui luzes indicativas de emergência ao longo do corredor e no teto, contendo as instruções de segurança, que se encontram no colocador conectado e esquina atendida e bastante ferido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Devem estar em modo avião até o desembarque. Meu nome é Sofia, chefe de cabine. Iniciando o pushback. Em nome da tripulação e de toda a família Fly, desejo um bom voo. Ladies and gentlemen, welcome to exits. Once again, we remind you that the hand belongings brought on board are the responsibility of the customer. For safety reasons, keep your seatbelt buckled throughout the flight. As shown, bind the ends together and adjust it to the body. To open it, pull the top.
Return the backrest of your armchairs to an upright position, heeding the warning not to smoke, and check the locking of the table in front of you. Notice the demonstration of the use of oxygen masks that are located above you. In case of cabin depressurization, oxygen masks will fall automatically. Pull on one of the masks to release oxygen flow. Put it on your nose and mouth. Adjust the elastic around the head and breathe normally. Assist children or people with difficulty only after they have fixed yours. My name is Sophia, and in name of Fly Airlines and all my crew, I wish you have an excellent flight. Thank you. Tripulação quer colar sem alcoriçada. Só vou liberar pros... Eu vou liberar pros passageiros se acomodarem. Senhores passageiros, agora está liberado os aparelhos eletrônicos que
têm um mocassião. Aqueles que não tenham devem estar classificados o voo inteiro. Lembrando, saiu o Ofício Explain 11 aí no canal, tá? Ficou postando com frequência. Então, eu peço que você deixe seu like aí, tá? Senhoras e senhores, a partir deste momento, iniciaremos nosso serviço de bordo. Aqueles que o desejarem, queiram abrir a mesinha à sua frente. Ladies and gentlemen, from now on we will begin our meal service. Those who wish, please open the table in front of you. Logo que a gente estiver pelo litoral paulista, eu só vou começar a descer. Acho que só vou começar a descer, galera. Acho que só vou pôr elas passar 6 secados com 5 sacrificados. Senhores passaceiros, por favor, secar seus 5 sacrificados e inclinar sua poltrona para a posição vertical. E classificar seus aparelhos eletrônicos. Daqui a alguns instantes vamos ficar pulsando.
Tripulação pouso alcoriçado. Frente tá me empurrando pro lado. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à nossa cidade de destino. Por medidas de segurança, mantenham-se sentados até que o aviso luminoso de atar cinto seja desligado. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante o voo. Obrigado por voar com a Fly Linhas Aéreas Virtuais. Agradecemos a preferência e desejamos um ótimo dia. Ladies and gentlemen, welcome to our destination. For safety reasons, keep seated until the seat belt warning light is switched off. Be careful when opening the luggage compartment for the removal of your carry-on items. They may have moved during the flight. Thank you for flying with us. We wish you a great day.
terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!